Olá meninas! Estamos aqui hoje, eu e a minha prima Stephanie. E ela é bem vergonhosa, tá gente? Mas ela tá aqui gravando comigo porque ela é linda. Que linda! E a gente vai gravar uma tag que é maquiagem vendada, eu acho o nome. Eu não tenho certeza do nome, mas é uma tag que você vai maquiar a sua amiga com uma venda nos olhos. E ela vai te maquiar depois. Vamos ver no que vai dar. E eu espero que dê certo. E eu vou começar maquiando ela e depois ela vai me maquiar, tá? Vamos lá. Eu espero que dê certo. Você quer aprender a franja? Eu acho muito Tá. Aqui, ó, tem... Aqui tem um trequinho pra prender. Aí eu vou maquiar ela com a venda e ela vai me dar os produtinhos que eu for pedindo. A gente só não vai fazer um lápis no olho, porque pra ela não ficar cega, nem eu, porque isso pode furar o olho. Mas o resto a gente vai usar tudo. Nossa, super prendi aqui, Ana. Gente, eu não sei nem o lado disso. Achei. Vamos lá. Não estou enxergando nada aqui pro teste. Quero. O que eu tô segurando? Deixa eu ver. Eu quero primeiro o primer. É esse aqui. Eu vou até... Corta isso. Pra cá. Eu vou trocar o plástico. Primeiro primer que ela me deu. É muito estranho. Ai, peraí, tem que chacoalhar. É muito estranho, muito estranho. Ai, Meu saiu. Deus. Isso de... Nossa. Cadê seu rosto? Tá aqui. Tô aqui. Não tô. Aqui. Meu Deus do céu. Vou passar o primer. Meu Deus. Gente do Tá céu. tudo abusado. Socorro. Eu não tô enxergando. No meu nariz. Tá. Não tá Agora eu legal. quero a base. Base. A mão tá escondendo. Eu tô comendo primer. Nossa, meu Deus. Nossa, nunca Tá vi. muito? Saiu. Olha isso. Ai, meu Cadê Deus. sua cara? Deixa eu te achar primeiro. Tô aqui. Ai, meu Deus. Calma. Deve estar horrível esse treco na cara, né? Né? Agora me dá o pó. Porque eu não vou passar baby pink, porque o baby pink foi... Nossa. Nossa. Pega aqui pra mim. Ah, peguei. Não pode. Tem que pegar. Tem uma parte do meu nariz que a base tá tipo acumulada. Agora é o pó, gente. Qual que é o lado certo? É o... Isso. Fecha o olho. Não quero te matar. Ó, tô acertando, hein? Ó. Água no olho. Que foi? Eu tava com a boca aberta. Ah. Cadê? Deixa eu ver. Ah. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Ah. Deixa eu ver. Agora eu quero uma sombra. Sombra escura. Por quê? Vai parecer. Tem que só Que vermelho. cor que é? Tem o azul e o cinza. Qual que é o azul? É esse aqui. Esse. Cadê seu olho? Vou pôr aqui na minha coxa. Calma aí, meu Deus. Meu Deus, gente, é muito difícil. Que foi? Você começou a passar na minha bochecha. Sério? Não pode limpar, hein? Meu Deus, caiu o primer. Depois a gente pega. Tá, deixa.
Deus, ele não pode me puxar. Fecha o olho. Ai, Senhor. Fecha o olho. Eu encostei você. Já. Nossa. Eu tô fazendo perninha. E cadê o trequinho? Tá aqui. Cadê o furo? Não. Aju. Gente, eu descobri que eu não sou boa pra maquiar ninguém. Deixa eu parar de rir pra não te atrapalhar, vai. Pronto. Aqui. Me dá o rímel. Tá. Nossa, meu Deus. Peraí. Nossa, lá, sério. Fica com o olho fechado. Pelo amor de Deus, não quero deixar ninguém cega. Ai, socorro. Cadê? Eu tô passando em volta. Assim, Consegui colocar. Próximo. tá aqui. Foi delícia. Quando for saber, você vai ver como é difícil, tá? Pelo menos esse você passou nos cílios. Onde Esse aqui tá você agora? passou na... Oi? Tá aqui. Agora me dá o blush. Meu Deus. Meu Deus. Calma. Calma, não sei onde que tá. Blush é um potinho preto, assim. Preto. É. Tem mais alguma coisa que você precisa passar? Mas ele tá preto. É esse aqui. Ser burra. Meu Deus. Deixa eu ver o outro lado. Agora me dá um pincel de sombra. E eu acho que tinha uma sombra laranja que eu tinha colocado aí. Ah, que desgraça. Pra mim fica esfumadinho perto do olho de laranjinha. Eu tô chique. Ai, a sobrancelha virou conca. Então peraí, aqui. Outro lado. E o batom agora. Ah, meu Deus. Esse daqui é vermelho, né? É. Aqui, isso. O que é isso aqui? Pô, é o batom. Já tá aberto? Ai, meu Deus, peraí. Então, peraí, assim, né? É o batom do outro que tá embaixo do outro. Peraí, ai, peraí. Calma. Agora vai. Cadê sua boca? Tá aqui. Ele é vermelho, esse. Minha Que- boca. Vai, Não pode pode ser. falar. Que bom. Ai, você já... Você passou na ponta do meu nariz. Não vai limpar, eu vou ver no vídeo. Tá bom, vai. Pera. Falta mais alguma coisa? Não sei se eu A vou desgraça tá conseguir. completa. Acabou? Acabou. Como tá? Eu não sei, deixa eu ver aqui. Meu Deus! Eu tô parecendo um palhaço. Eu tô Que horrível. lindo! Nossa, mas o que é isso? É o batom que você tinha passado no meu nariz. Eu falei pra você não. Então, aí agora põe pra tirar uma foto. Aqui, essa parte que eu falei que era acumulado, ó. Eu vou tirar uma foto, depois você tira de...
Que lindo! Eles são bonitos, umas essências diferentes, sabe? Ah, nossa. Agora... Olha esse brilhado perfeito aqui. Nossa. Gente! Lindo, lindo. Gente, eu assim, estranhei a minha habilidade pra fazer isso. Ai, estranho. É muito ruim. Quantos anos tem aqui? Aquele momento. 2. Não. Eu não vou. Pera aí, eu não vou passar muito, tá? Porque. Aqui, ó. Aqui. Tá, fecha tudo. Fecha tudo. Tá Fecha indo. tudo. Tem problema, tá, ó. Tá tentando bem, ó, tá vendo? O que mais você quer? Base. Peraí. Vou abrir. Você foi. Pelo menos você sabe o que são as coisas certinho, né? Você não pega uma sombra no lugar dos dois. É. Nossa, tá tudo fechado aí. Tá, vou fechar, vai. Fechei. Ai, eu tô com medo de te arranhar. Ai, essa. Nossa! Ai, eu que coloquei, né? Ai, que porra. É verdade. Gente, olha a minha mão, como ficou. Olha a dela, como tá no começo, hein? Imagina no final. Tudo bem. E rosto. Aqui. Desculpa, puxa ele pra trás. Puxa. Tá. Deixa eu passar aqui certinho, né? Pra ficar top. Ai, te arranhei. Ai, eu não sirvo pra ter unha grande. Tá ótimo. Ai, Ficou lindo. o que mais você quer? Bom. Ai. Ó, não vale olhar antes, eu olhei só no final, não é? Ah, tá, justo? desculpa, eu olhei, tá, gente? Mas eu só olhei essa parte. Meu Deus. Tá, deixa eu ver onde que tá você. Aqui, vou passar. Deixa eu passar massa na parede, né? Eu fiz tão bonito nela, né? E ela me tratando. Você tá acabou. Ela me tratando como uma parede, tá, gente? Calma. Aqui. Mesmo tom. Isso, zóio, né? Olho. Tá, Não são pronto. mais olhos, tá, gente? O que mais você quer? Ih, esqueci. Aqui, isso, fica rindo assim. Tipo, ri pra mim saber onde é a maçã no seu rosto. Isso, certinho. Nossa, tá indo. Eu sei que Meu tá cabelo. bonito. Desculpa. Outro. É que você tá fazendo tão bem, né? Ó, eu sei que tá ficando legal, tá? Eu tô com um bom pressentimento. Você passou embaixo do meu olho. Desculpa. Ai, como o blush às vezes pode passar no teste. Na testa E no ou nariz, no no cantinho do nariz, lembra? É, na verdade é um pouquinho. contorno, né? Bem, Ótimo. tudo bem, a gente é expert, né? Tá legal. Sombra? Que cor? Isso, não, o delineador. Não, sombra primeiro, né? Pode ser a rosa. Que eu pensava que era um Meu Deus. que é ruim, que eu sou pra Meu Deus. Certinho. Ai, eu vou ser em outro lugar, pera. Pronto, Tô fazendo cantinho assim, não sabe, né? isso, vai ficar legal. Lindíssimo. Nossa, é uma experiência maravilhosa. Já tá aberto, tá? Ai, meu Deus. Tá pra cima? Tá. Tá pra cima. Putz. Acha meu rosto com essa mão e com a outra sem fim. Ai, meu Deus. Calma, eu vou pôr a mão bem aqui. Pera. Aqui tem minha mão. E aqui. Isso. Que lindo. Ah, não é justo, isso é muito difícil. Eu tô com medo. Ai, nossa, tá furando meu olho.
Olha, fez gatinho certinho, né? Tá vendo? Nossa, com a perninha de um dinossauro aqui, não foi de um gatinho. O que mais você quer? Horrível. Ai, tá doendo. Não. Pronto. Agora falta o blush, você já passou? Já o batom. Batom. Destruir o que tinha de rímel aqui. Então, batom. Tá aqui, ó. Ai. Pronto, já abri. Aqui foi teste. Tá, aqui, só pra que não rir. É só a gente falar pra pessoa não rir, que ela ri. Vai. Tá, deixa eu ver. Aqui. Dedo aqui. Ó, você não só passou na boca, mas na cara inteira. Agora tem mais alguma coisa? Não, né? Não. Deixa eu mostrar pras meninas. Gente, como... Meu Deus! A gente vai tirar a venda dela pra ela ver como que eu fiquei e ver a arte que ela fez. E eu tenho certeza que eu não sei como ficou. Deus do céu! Olha a minha boca! Não, nossa. Não, mas ficou lindo. Seu trabalho é muito bem feito, né? Você é uma ótima maquiadora. Eu deveria assim. ter comprado Eu só tenho a agradecer pelo seu trabalho. Acho que a gente poderia fazer um book com você maquiando, É só verdade. de boa. Olha esse vídeo aqui pra gente, todo mundo ver a gente. Sexys. Deixa eu Nossa. chegar perto. Não, Você vai pegar aqui, ó. É eu maquiando você, você não vai maquiando. Ah, verdade, tá. Ai, meu Deus. As loucas. Agora